claramente que o meu backup seria a minha mãe e, portanto, seria muito importante partilhar com ela e saber também qual a opinião dela. E qual foi a opinião dela? A reação da minha mãe foi super engraçada, porque eu achei que ela ia... não sei... achincalhar-me, não, no bom sentido. E a minha mãe foi super serena, ouviu-me até ao fim, não emitiu opinião, o que não é nada normal. Normalmente a minha mãe tem sempre uma opinião muito rápida para dar. E a minha mãe só me disse no fim: eu não concordo nada com isso. Ui. E eu: não concordas porquê, mãe? E ela: não concordo, porque já viste a exposição que tu vais ter, os meninos vão ser muito expostos. E eu disse à minha mãe: mesmo que eu entre, eu não tenciono ser algo que eu não sou na realidade. Não há nada que eu vá fazer que me possa envergonhar, mesmo que alguma coisa não corra bem, eu não vou fazer nada que me vá envergonhar, portanto, eu não tenho esse receio. Fazer a minha mãe logo muito prontamente vira-se para mim e diz-me: oh, filha, tu já viste? O que é que vão pensar? Vão pensar que tu tens que ir para um programa de televisão para arranjares marido. E aparece o pau no altar, não é? Casamento, como é que foi? Eu, estranhamente, estive sempre muito serena. Estranhamente, porque costuma ficar. Não, não, estranhamente para a experiência em si. Não achei que. Não era isto que me iria tirar do conforto, achei eu, e confirmou-se, não me tirou de todo da minha tranquilidade e da minha serenidade, ainda que não seja normal para a experiência que é e eu sendo tão pragmática como sou, não Sim, é? mas não é normal puxar-se ao casamento de helicóptero. Sim. É tudo. E ter com uma pessoa que não se conhece, que nunca se viu. Quando ia no helicóptero, o que é que ia pensar? Eu, quando ia no helicóptero, só ia pensar que ia entrar em vantagem. E que quando pusesse o pé no chão, ou corria para o altar, ou podia fugir. E ninguém me agarrava. No viu, não se desencantou nem se desencantou. Houve qualquer coisa ou. Eu acho que foi super engraçado, porque não sei se posso partilhar isto, mas eu tinha combinado com o padrinho que ele teria que me dar um sinal se Ai, era de acho fuga ótimo, ou não. acho ótimo, partilho, partilho. E lembro-me que quando nós nos posicionámos para ele me levar ao altar, eu dei-lhe o braço e ele virou-se para mim e foi literalmente com este tom: boa sorte. E eu pensei assim: pronto, está tudo estragado. Quem é que estará à minha espera? Foi o que eu senti, eu pensei: pronto, olha, não vais gostar, não vai correr bem, mas olha, boa sorte para o primeiro impacto. Foi literalmente esta mensagem que eu recebi. Tive muita sorte. Então, porquê? Porque quando o Paulo se virou, eu senti-me literalmente abraçada com o sorriso dele. E acho que isso foi notório por toda a gente. Portanto, foi maravilhoso. Foi quase como um: aconteça o que acontecer, estamos juntos. Estamos a abraçar os dois a experiência da mesma forma e bora viver esta aventura.